meninos, hoje eu estou de volta para gravar um vídeo fazendo uma slime de cola isopor. Antes de vocês terminarem de ver esse vídeo, por favor, deixe o seu like, se inscreva no canal. Ai, essa coisa tá pregando. E deixe os comentários, tá? Então bora para o vídeo! Hoje eu vou fazer os ingredientes. Vai ser uma cola, um palito, pode ser um palito, né? E vou ali encher um potinho de água. Uma caixinha de apontador do tamanho que vocês quiserem. Tanto que vocês colocar de cola, vocês colocam um pouquinho de água. Aí eu vou abrir a cola e vou colocar. Pronto. Aqui. Agora eu vou colocar. Vou colocando de pouquinho em pouquinho porque talvez ela vai ficar dura. Ai, tá caindo! Tá caindo! Tá virando. Eu fiz na mesa pra não ter que sujar coisas, mas quem quiser fazer no pratinho ou em uma vasilhinha ou em uma tampa, pode fazer onde vocês quiserem, tá? Vou colocar mais água, senão vai ficar muito... Ai! Coloquei água demais, vai ficar muito mole. Olha, fiz essa linda slime e vou misturar com essa. Tá grudando muito, mas eu acho que é só por causa da água. Pior que eu fiz a minha unha hoje, mas está grudando muito. É. Pronto. Ai, que linda! Então, se você gostou do vídeo, deixe seus comentários, tá? Deixe seu like. E pra mim fazer outro vídeo com outra coisa nova, por favor, deixe 10.000 likes. Tchau, tchau!